eu sou a Fernanda da Hyper Arquitetura. Quero apresentar para vocês um pouquinho do nosso apartamento industrial. Então, a gente tenta pegar esses itens que são feitos à mão ou que têm um custo-benefício melhor. Então a gente usou os tijolinhos na parede, o cimento queimado também, a textura, a bancada de porcelanato, USB. Escolhemos a torneira da Lorenzetti, tem a pegada industrial também, tem a borracha preta. Ela é bem flexível, dá para lavar panelas grandes, né? Você consegue mexer com ela, não é uma torneira que fica fixa. Meu nome é Camille, eu sou da Hyper Arquitetura. No quarto a gente pensou em trazer a questão da sustentabilidade, trazendo as dormentes, que são madeiras que foram tiradas da ferrovia. No banheiro a gente trouxe mais a ideia de um projeto simples, que você consegue fazer com um estilo mais preto e branco. A gente ainda fez uma brincadeira com os canos PVC e uma ideia de uma obra de arte.